sempre, né? Buscando Deus todo dia, e cada um do seu jeito, cada um da sua alma, Espírito Santo sempre dentro da gente, amizade, né? Humildade, respeito dos amigos, que importa. O mais bonito é a amizade, é a união. O resto é resto. A união faz a força sempre. Sozinho, a gente não vai a lugar nenhum. Mas com bastante companheiro a gente vai sim. Sempre. Amizade, respeito, humildade, companheirismo, torcer por mão, né? E cada um sabe aqui do coração nosso. A gente pode estar rezando, colocando Deus aqui no meio dessa arena, colocando Deus na nossa família, as pessoas que estão assistindo, né? Em todo lugar. Se a gente for levar a palavra de Deus do nosso jeito, cada um do seu jeito. Deus quer que a gente fale de coração. Nada programado e sim com muito amor nele. Vai, meu Deus.
Você tá um AGV?